Os moradores das ruas não pavimentadas de Santa Rita do Araguaia passaram nos últimos dias por transtornos, já que estas ruas apresentavam muitos buracos, especialmente no setor Bela Vista. O prefeito João Batista falou que o problema está sendo resolvido. Realmente, essa dificuldade, ela todos os anos acontece. É um problema que realmente, durante o período chuvoso, traz todos esses transtornos. Quando nós recebemos a administração também, todos se lembram dos grandes buracos que tinham, das grandes crateras que tinham também no Bela Vista e também em todos os bairros de nossa cidade. Durante todo o nosso pleito, nós procuramos aí trabalhar, né, inclusive com as patrulhas que vieram do estado, encascalhamos vários lugares, fizemos várias terraplanagens aí nas ruas de nossa cidade, recuperamos bastante. Mas infelizmente, veio um período chuvoso, novamente aconteceu as crateras nas nossas ruas. Estamos aí fazendo a manutenção novamente, recuperando e buscando, né, que o nosso intuito principal é buscar fazer acontecer o asfalto naquele bairro. Mas enquanto não acontece, temos que partir para as manutenções básicas, né, as manutenções realmente preventivas, né, no caso daquelas são concertivas também, né, que nós viemos realmente consertar o que a chuva estragou, assim não somente como Bela Vista, mas também todos os outros bairros de nossa cidade, né, precisam aí dessa manutenção corretiva por causa da chuva. Prefeito, com relação aos buracos na Avenida Valquíria Vieira de Resende, aqui no centro da cidade. Já cobrei junto ao DENIT, eu fiz já os ofícios da administração para o DENIT. Nesta semana estarei reunindo aí com o superintendente do DENIT também, o Dr. Flávio, cobrando não somente o tapa-buraco da nossa avenida, como em si também da BR-364 sentido Mineiros, que está trazendo grandes transtornos também para todos que viajam em destino à cidade de Mineiros. E na oportunidade também dos nossos ofícios, cobrei também a manutenção aí da pavimentação com relação à questão do recapeamento asfáltico da Avenida Valquíria Vieira de Resende, porque é uma obrigação por parte do DENIT, que era para ter feito em janeiro, mas por causa do período chuvoso eles estão aguardando. Então a gente já está cobrando para que em breve eles possam vir aí fazer aí a recuperação, fazer o recapeamento da Avenida Valquíria Vieira de Resende. E bem como também o término das galerias pluviais, que foi, assim, eu diria que uma das grandes obras que aconteceu em nossa cidade. E nessa oportunidade, né, eu cobrei também para que eles revessem várias situações também das galerias pluviais, inclusive aquela que passa próximo ao Parque Industrial e ao Parque Agropecuário, para que eles consigam eliminar aquelas crateras que fizeram lá, aquelas valas que fizeram para poder jogar o despejo da água de nossa cidade naquela bacia. E também recobrei a necessidade de ampliar as galerias pluviais na Daniel Ambrosio de Barros, bem como também na rua Abílio Alves Ferreira, até o rio, porque senão ficaram prejudicados tanto as chacras quanto também os moradores daqueles locais. Então há uma necessidade grande por parte do DENIT concluir realmente essas obras. Mas olhando também com carinho todas essas observações que eu estou fazendo nos ofícios para que eles façam por nossa cidade.